Bom dia, amigos caçadores. Moisés Long, canal Na Trilha do Javali. Dia chuvoso, vida de caçador é assim. Estamos indo tratar as cevas para amanhã a gente caçar. Terra vermelha, tivemos que deixar o carro mais distante, mas a ceva não tem jeito. Você tem que vir tratar. Agora estou entrando aqui já na mata, é um pinus. Até vontade de ficar aqui, cara. Ali é um pinus que eu ponho a cadeira americana. Vamos ver como é que tá a selva. Não tem jeito. O dia tá de chuva, tá chovendo já. E nós temos que vir aqui tratar, não tem o que fazer. Selva é bicho feio, tá liso pra cacete isso aqui, ó. A porcada não bateu aqui, cacete. E a selva, olha o rastro deles aqui, ó. A porcada veio por aqui, ó. Tá muito. Comeram bem. Vou fazer a troca do cartão. Fazer a troca do cartão da câmera. Olha como é que tá isso.